Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trago-vos aqui um jogo para PS4, o Dreamfall Chapters, ou capítulos, como quiserem, não sei dizer o nome disto. Está então aqui a parte da frente. Este é o último jogo da trilogia. Os outros jogos foram lançados para o PC, mas vale a pena dar uma conferida. O jogo também está completamente em inglês, mas podem ficar relaxados, porque eu vou fazer a tradução do jogo. Posso dizer que vai ser o detonado que vai dar mais trabalho no canal, mas vale a pena, porque o jogo tem uma história mesmo muito boa. Está então aqui o Blu-ray. E aqui temos um papel que dá-nos acesso à trilha sonora do jogo. Espero que tenham gostado do vídeo. Não percam de detonar no canal. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.